Voltamos o ano, não sei como que fomos recontratados pra ter acabado esse programa e voltou. Nossa. E agora tô a psique. Hoje estou falando com as paredes. Yolanda. Mas nenhuma dessas músicas faz sentido. Nenhuma tem a ver com a outra. As duas você canta em todos. Eu tô cantando a música. Oh, hey. Não. Pô, mas tem que entrar no pai. Então vai de novo que eu vou, vai. Me bate o vovô, lança demais. Só você agora. Quer andar de carro, velho, amor. Que vem. Pega no meu. Pessoal, começando mais um Top 5, agora que a gente... É SIC! Top 5! Top 5, não é SIC! Começando Top 5! Top 5 jogos cultos pra você jogar antes de começar a aula! Esse parte! Jogos de fantasia pra você usar no carnaval, por isso você entendeu o trocadilho. Da produção. Jogos fantasiosos! Não! Você usa as fantasias do personagem, burro! É verdade. Eu tenho minha fantasia já. Do quê? Vou de Will. Por que você tá de óculos? Eu peguei o óculos do Will. Lá na sala dele. Não! Vem ser mandado embora lá, acho. Não sei porquê. Só vai ficar o Matheus aqui. Jogos pra você sair do carnaval. Pegou o carnaval, ó. Devo sim. Ó. Mulher tem um tapa na cara. O primeiro é... Oh. Eu preciso lembrar. Final Fantasy... 9? É 1x, né? É 9. Tá. Que é de 2000, eu não lembro desse jogo. Quero que a voz do espírito fale. É você, espírito. Espírito é você. Não tá escutando nada, o povo dele tá surdinho. Matheus pegou... Estourou o timbre. Pegou uma bactéria e... Estourou os timbres. Estourou os timbres. Vamos pra próxima. Tem review no canal, eu fiz review no canal. Do tipo? Crash Bandicoot de 1996, eu lembro como se fosse ontem que eu fui na galeria Pajé comprar o modo bagunça. Não pode, eu era criança, eu sei que não pode. Limpa da hora, você jogou? Já joguei no celular sim, vai sair agora a continuação. Sabe como é que chama a continuação? Lambo. Ah, meu, tá vendo? Tá vendo? Não, nem vem! Mas que é bobo. Ah, tá. Vamos, gira isso aí, quer terminar. Resident Elvis, o 8, que é o Village, né? Que é o 8. Ah, oxi. É o jogo que eu mais joguei em 2021, né? Estamos em 2022 agora. Né? É. Foi o jogo que eu mais joguei em 2021. Dei 98% do jogo, faltou só 2 troféus. Platinou. Se eu fiz 98% do jogo, eu platinei. Não é verdade? É claro. Jogue Forza SIC, se você jogar jogo de corrida. Se você não jogar jogo de corrida, vai pra... Para de falar palavrão, cabecinha não gosta. Beijo, Will. Fable, o do Xbox clássico, Fable de 2004. Tanto que eu nunca joguei o Fable, eu sei que é muito famoso, RPG do moleque cabeçudinho, que eu acho que é filho do Will, porque... É cabeçudo! Ó, é engraçado. 17 de janeiro ele terminou em 17 de janeiro, ele terminou. Eu joguei Elden Ring, joguei só a demo, então já posso falar alguma coisa. Por que você não fez uma pesquisa melhor? Porque eu sou preguiçoso e quero que o Matheus se p*** e faça todo o programa. Eu só quero sentar aqui e gravar, que é muito mais fácil. Ô, Will, isso tá vendo, Will? A dedicação. Não liga? Não. Você jogou Firewatch? Sim. É legalzinho? Med, né? Por que colocou essa p*** jogou, então? Não tinha nada pra pôr, né? Tá, imita você agora. Vergonha ali, né? Vergonha ali, né? Vergonha. Eu recomendo Hollow Knight, que eu te indico a você. Compre uma cabeça de boi, crânio. Não, não. Não? De peça não é de boi, não. Ah, não, tá. Essa é só a cabeça. É deveras interessante. Eu vou jogar? Tem vontade? Acho que a produção falou... Por que você não jogou comigo? Porque eu te odeio. É isso mesmo, que se dane. Só tem isso pra falar, porque o dia hoje acabou. Fala logo. Mas eu cuspi na foto do nosso chefe. É melhor tirar essa foto da... Vai. É um jogo curtinho. Ah, ele peidou, aí tá vendo. É que você falou da cor, falou... Nossa. Com... Ah, mano, porra! Jogar hoje comigo. Eu não vou jogar com você. Não vou jogar. Joga comigo hoje. Não vou jogar. Joga comigo. Eu não vou jogar. Aí, tá vendo, cara? Não vai dar, cara. Eu pedi pra jogar, não jogou? Toma pena. Nossa, que... cara do céu, velho.
cabelo da caju que ele pintou. Olha o cabelo da caju, ó. Ei, Siri. Ei, Siri. Ah, vai te tomar no c... Preguiçosa. Ó. Cadê o motorista? Tá vencido. Isso é verdade. Isso é verdade. Ó, top C. Ô, Ramel, o que que é o ar? Um catarrinho. Garganta. Top Sick de ouro, honra, meu! Ai, parou, hein, meu! Acabou? Acho que acabou. Acabou. Não, acabou, não! Bate que eu peido! Bate que eu não peido! Não peida! Bate que eu peido! Não peida! Vem aqui, irmãozão! Pá. Você tá parecendo um cara de 140 anos, velho. Olha que estragado que foi tuas férias. Tuas férias foi estragou você, né? Tomou muito gingo, né? Um pouquinho. Ficar no Pelago Game Show é o meu irmão! Que morte de ouro! Alegria! Ricardo Pelago Game Show e dessa... Cara, Piolo, nem seu nome você consegue falar mais! Se estragou tudo, foi tudo de novo. Estamos aqui no aquário porque foi o que deu pra pagar hoje. Porque também semana passada foi em Dubai, né, mano? Foi. Estamos aqui em Dubai, nas ilhas de Dubai. Olha que bonito, olha que bonito. Olha que bonito. Finalmente viemos aqui. Enquanto isso, o Juinho tá lá dando uma lapidada na cabeça. Estamos no céu, agora vai, voando. Não tá no céu, não. Nós temos que estar na água. Hoje. Que água que a gente tá? Tietê. Nossa, que delícia, cara. No meio dos tubarão, ó. Tudo sujo aqui na Tailândia. Titanic. Titanic. Yeah. Então, mais ou menos. Olha o Jack congelado. O Jack congelou. O Jack, ó. Passou. A Rose mostrou as tetas pra ele. De certa forma, mostrou mesmo. Olha que bonitos corais, ó. Olha que bonitos corais de Madagascar. Olha quem tá ali, Rodrigo. Onde? O Will. Sabe quando ele vai no cruzeiro, o pessoal, quando quer parar, joga ele como âncora. Ricardo Pelago Game Show, já sabe, são três perguntas para o especialista em games, Rodrigo. Se ele acertar, ele tem vantagem no próximo jogo. Se não, eu tenho a vantagem. Está pronto, Rodrigo? Um belo calçado. Crash Bandicoot. Crash é um tipo de que animal? Ué. Ele é? Ele é um... Bandicoot. É um... Raposa. Resposta final? É, não, raposa, bicheira. É isso? É! Aqui a produção colocou, é um marsupial com características humanas. Ah, vai a merda essa produção, então. Marsupial é, isso, é tipo um aracnídeo, não é um marsupial? Aí a produção ajuda o Rodrigo, né? Por isso que eu tomo sempre. Final Fantasy IX foi lançado exclusivamente para qual console inicialmente? PlayStation! Essa é a resposta? Não faz essa pergunta? Eu dou a resposta que eu quiser. Você faz a pergunta ou dou a resposta? Tá bom. Não, não, até onde eu aprendi, a pessoa pergunta uma coisa e responde. É justo. Não é certo, é justo. Se essa é a pergunta, você responde. É verdade. Essa é a minha resposta. Parece que é assim mesmo. É. Resposta certa. Qual o nome do protagonista do jogo Metroid? Você foi boa. Você foi boa. É uma mina. Andréia. André. Tem certeza? Absoluta. Resposta errada! Samus Aran, como ganhei aqui a parte das perguntas, vou escolher com quem você vai jogar. Agora é jogo de luta, né, produção? Eles querem me ferrar, né? Porque já sabem que o Rodiguinho é bom. E é um oferecimento o quê? gg.sbtgames.com.br, onde você pode jogar vários jogos de grátis, sem precisar instalar nada no seu celular, ou no seu PC, ou no seu tablet, ou no seu PC, ou no seu celular, tá ou no seu tablet. Tá bom. E olha que já disse. E olha que já disse. Vai, tome! Eu não consigo fazer nada! O que tem que fazer? Cadê você puxa, tá fazendo ponto já. Só se você... É ah, isso? Tem que deixar tudo azul. Caiu! Morreu! Parou, perdeu! 150! Ah, não, mano! Perdeu, mano! Mão invertida, começou, mão invertida! Unidrive! Caralho, Unidrive! Ah, que é isso? Olha lá, vai acabar. Falta 5 segundos. Faz um gol. Aê! Acabou, acabou. Quanto foi? Foi 4-1. Acabou. Não, mas é um avanço. Tchau, galera.
Então, se eu tô ganhando, eu posso fazer dois. Vai lá! É cinco! É cinco! É 5-0! Vai! Tirei! Morreu! 50 pontos! Parabéns! Você é um idiota! Parabéns! Para de ser trouxa, ô babaca! Ei! Alá, alá! Aê! Não! Eu ganhei! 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 Finalmente! Finalmente! A primeira vitória da temporada! Vamos virar isso aí! Aí, acabou! Quem me dá esse ponto? Acabou! Passamos! Eu ganhei 91 mil! Eu ganhei 91 mil! Eu ganhei! 91 mil? Como que ele ganhou? Eu ganhei, meu irmão. Aqui, ó. Tique-tique-tique. Oh, Mega 3! Que delícia! Oh, Merda 3! Olha! Ah, não! Ainda bem que não sou eu. Óleo de fígado de bacalhau. Com o quê? Com purinho. Ah, não. Isso purinho. Aí é ruim, cara. Infelizmente, eu sou o primeiro. Só tenho uma colher. Pra todos. Vai usar a mesma colher os dois? Pra todos os programas. Ah, puta nojo, cara. Onde estão? Aqui estão. Vai ter uma pitada de pimenta. Vai engolir papel. Criança não morre com papel. Vai tomar a versão ping-pong. Cafézinho por baixo. Não mais. Só aviãozinho, ó. Au! Mastiga o papelzinho. Mostra que é viscoso. Mostra. Que é viscoso. Ah, que nojo. Baixo d'água que eu tenho isso, ó. Que gostoso, né? Eu não quero. Ó, eu não vou brincar isso aí, não. Vai, você vai não brincar. Não vou brincar. Vou perder nenhuma. Ó, se você passar no pé, você vai levar um murro na cara. Eu não quero mais saber. Jamais de pé. Faria isso. Tem doença essa. Jamais faria isso. Dando um leve. Não, pô, não, não, tá vendo? Tá vendo como você começa a estragar? Opa, botava um pouquinho, eu tô molhando aqui. Não, para, meu. Parece um ovo. Ah, cara, agora vai ser complicado, hein? Quer fechar o olho ou olho aberto? Não, então vai. Se você me sacanear, você vai ver. Piuí! Não. Que gostoso. Relembrar é viver, né? Eu acho que você vai ter que voltar dirigindo hoje. Abre a peça! Que delícia! Um abraço com cabeça de tiranossauro Rex, Will. O Matheus tá aqui, surdo. Vou se foder.